Oi, gente, bom dia. Adivinha onde eu estou? Olha. Dia lindo, né, gente? Vou mostrar para vocês onde eu estou agora. Ah, tem que sair um pouco de casa, né? A gente não pode ficar em lugares aglomerados. Mas sair assim para um lugar quieto. É natureza, paisagem, esses lugares dá para sair sim. Como vocês estão vendo, não tem ninguém aqui, ó. Ninguém. E é muito gostoso tomar um ar puro e curtir a natureza, né? Olha, eu tô no alto da serra. Olha que paisagem maravilhosa. Olha. É lindo, é lindo, é lindo, é lindo. Esse lugar que eu tô aqui é o Alto Alegre. É chamado de Alto Alegre. E dá pra ver ali, ó, o bairro dos Vieiras. Bairro dos Vieiras. Um pedaço de Jacutinga. Lá embaixo dá pra aparecer lá um pedaço da cidade, né? Jacutinga. Ali o bairro São Luís. Deixa eu ver se eu dou um zoom aqui para vocês terem uma ideia. Olha, um pedaço da cidade, o Morro da Forquilha. Aquele morro que tá aparecendo lá atrás é o Morro da Forquilha. Um dia a gente vai lá também mostrar para vocês. É um pedaço do paraíso, viu, gente? Que vista maravilhosa. Olha, o bairro dos Vieira. Ó, natureza, as montanhas. Coisa mais linda esse lugar aqui. Coisa mais linda. Então é isso. Quando você estiver entediado de ficar dentro de casa, vem para um lugar desse daqui, ó. Não tem perigo nenhum. Não tem perigo nenhum de aglomeração, porque não tem ninguém. E é uma delícia, viu? Por mim eu ficaria aqui um tempão. E tem outra coisa, tem uma cachoeira ali, ó, atrás desse mato aqui, tem uma cachoeira. Vou tentar ir lá mostrar para vocês. Cachoeirinha que eu falei. Linda, viu? Maravilhosa. É linda, ó. Desce lá embaixo. Eu não vou descer lá embaixo porque tem gente ali, sabe? Mais pra baixo lá tem gente, então é chato a gente tirar a privacidade dos outros, né? Mas é um lugar, uma delícia. Passar umas horinhas. Mais pouquinho. Um lugar muito gostoso, muito, muito gostoso mesmo. Se você gostou desse vídeo, dá o seu joinha, compartilha aí, se inscreva no canal e até mais. Até breve, beijo, tchau.